Salve, salve, rapaziada, eu sou Edilan Soares e você está no canal Vigilante QAP, o maior canal de segurança privada do mundo. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva agora e não deixe de acionar as notificações. Quero aproveitar e pedir você também para copiar o link desse vídeo, compartilhar nas redes sociais, compartilhar no WhatsApp. Lembrando a você que se você quiser fazer os melhores cursos na área de segurança privada, o link do Instituto de Segurança Privada está aqui na descrição. E deixo aqui na descrição para você poder baixar gratuitamente os meus e-books na área de segurança privada. 20 dicas de como ser um vigilante de sucesso e o e-book Segurança Privada Direito, com aquelas leis que todo profissional de segurança privada precisa conhecer. Então não deixe de olhar toda a descrição desse vídeo que tem muita coisa boa para você ali, beleza? Então vamos pro vídeo. Vânia Matias, por que vigilante não pode trabalhar de baba? Vânia, olha só, a segurança privada, quando começou no Brasil, muitos donos de empresas eram coronéis aposentados, né? Pessoas que vieram da área militar e eles trouxeram com eles toda aquela disciplina, né? Militar, então proibia o vigilante fazer barba, tem que fazer ordem unida, né? Quando você está fazendo curso de vigilante. Há muito tempo atrás, quando eu comecei, vigilante era tratado igual um recruta mesmo, pagava 10 toda hora e era chamado de lixo, de muxiba, parecia que estava no quartel. As coisas foram mudando, assim, algumas coisas foram mudando, alguns lugares ainda é assim, né? Talvez é por causa da concorrência. Eu lembro quando era assim, tinha só uma escola aqui, vi fazer o que queria. Depois, hoje tem 3, tem lugar que tem 30. Então, cada um tem um jeito, né? Não faz sentido nenhum o vigilante não poder estar com a barba dele, até porque a barba faz parte da masculinidade. Pô, mas desde que esteja, né, feitinha, né? Igual aqui do Edilan Soares, tá feitinha, tá certinha, né? Não tá aquele troço aqui embaixo. Não, é uma barba cuidada, bem feita, cheirosa. Então, assim, se você vê as Forças Armadas Americanas, em qualquer país do mundo, não tem esse negócio de barba. Aqui no Brasil, soldado não pode usar barba, vigilante não pode usar barba. Espera um dia que isso acabe. Se eu tiver uma empresa, eu garanto pra você, se um dia eu tiver uma empresa de segurança privada, o vigilante da minha empresa vai poder trabalhar com barba, desde que seja uma barba bem cuidada, porque a lei não proíbe que ele trabalhe com a sua barba, desde que esteja bem feita, né? Não pode estar trazendo um mau odor, tá feita, tem que estar bem cuidada, beleza?